gente, eu fui tagueada pela Mandy do Emperequetando, vou deixar o canal dela aqui, a responder a tag, sei lá o nome da tag, a tag dos emojis. E ela me desafiou a fazer, a copiar a cara dos emojis. Ela colocou aqui, ó, alguns emojis. E eu tenho que escolher pelo menos 5 e falar sobre eles, quando que eu uso eles e tudo mais. O primeiro, eu vou falar desse aqui, é este aqui. Que é um sorrisinho amarelo, né? Tipo, ela até falou dele também no vídeo dela. E eu acho que eu faço ele assim, meio assim, né? Um sorrisinho meio de lado, meio assim, né? Quando você, tipo, ou fez alguma merda, ou sei lá, pra cortar algum assunto, tipo, ou tá tudo meio estranho, daí você, ah, tá tudo bem. O próximo é este macaquinho aqui, com a mão na boca. Que é tipo, falei merda. Ou então, você é lindo. Ou, sei lá, azar seu. Sei lá, alguma coisa assim que você não poderia falar e você fala. O terceiro é esse último aqui. Cadê? Este último aqui. Que esse aqui, quem tem a minha idade e já usou muito Mirk, sei quê, era o nosso Alt66. Gente, Alt66 hoje em dia não funciona mais. Alt66 não dá pra fazer isso. O Alt66, ele fazia dois negocinhos assim, que era exatamente esse emoji, que é uma coisa assim. Sabe, tipo, que você olha e fala assim, uma coisa meio, sabe, tipo, não sei explicar. Alt66 é muito auto-explicativo, gente, é só olhar pra essa cara que você sabe, né? Aí, o penúltimo é esse aqui, cadê? Que é esse olhando pra cima, o penúltimo. Que ele lembra muito o gatinho que minha mãe sempre coloca, que é um gatinho que tá assim. E aí olha assim de novo, que ele fala, e depois coloca, então tá, né? Então ele é meio tipo assim, então tá, né? Tipo, não acho, mas se você diz. E por último, é esse aqui. Dá pra ver? Que eu acho que é uma coisa meio tipo, você contou alguma coisa pra alguém e a pessoa faz, não. Sério? Eu acho que é isso. Que coisa inútil essas caras de emoji. Oh, meu senhor. Bom, gente, está feito. E agora eu vou taguear uma galera, né? Porque não é justo só eu me ferrar. Então vamos lá, eu quero ver a galera responder essa tag. E eu vou taguear Vanessa Takaki. Vou taguear também Adri Paz. Sim, está tagueada, amiga. E vou taguear a Marilyn Jane. Sim, você mesma. E os emoticons que vocês vão ter que escolher entre pra fazer pelo menos 5 são... Tcharam! O desafio está lançado! Estão tagueadas, quero ver vocês responderem. Combinado? Por hoje é só, clique em gostei se você gostou do vídeo, se inscreva no canal pra sempre ficar atualizado quando eu postar e tchau!